Qual foi a equipa que faltou para o Condorim? Câmara de Lobos, estou a ver que. Câmara de Lobos na Reina teve lá as vezes na cara da mãe. Vai ser dá-me na cara. Estou a ver, Tiago. Olha, ela está aí a minha torcida. Quem é que marcou? Tudo bem. Vai, vai, vai. Vai, vai.
Mas sozinho, impossível. Estão todos vestidinhos. Olha, este faz sozinho. Golo. Se houver um empate, que no jogo com ele. Henrique. Não, então. Tá, mas. Tá. Tem que acessar uma bem. Até escolhido, também. Falta, muito com falta. Está 4, não é? Marcar um gol de cabeça, é o que ele dizia. É? Tenho que marcar um gol de cabeça neste torneio. Ele disse? Disse. E marcou? Foi agora. Boa!
Ai, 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 este site vai marcar. Boa, muito bem. Deixa naquele barzinho aqui, naquela fora. Deixa lá, deixa aqui o moto. É, eu vou fazer, visto que aqui é o. Vai, vou deixar lá. Aqui é o Já, já abri. Já descontrei. Quem? Trambalde, não é? Este. Quando vem a sol. Quem? Cá também. Cá também. Eu estou provando agora daqui onde se fala. E o freio ainda é mais. Boa. Ali é o fone. Fez bem. Já trocou, não ficou? Trocaram já. Vou ter que dar 8, não é? Piches também é um quarto, vale 5 minutos, não é? Nem sequer. Isto tem 13 minutos, isto também jogar quase a segunda parte toda. Ah, mas depois já entrar no sentido. Não, é porque os outros vão jogar logo a seguir, de seguida, não descansam nada.
está? 9. Nem disse que poderia pensar que nós aqui batemos. Sim, mas porquê? 9, 10. Tudo ok? Quem é, Pedro? Bom. Ali o marido já está ali a dar uma charrada, não é? 10. Hã? Quem é que marcou este? Mateus. 11. Fantástico. Ah, não, pá. Vamos lá. Podem partilhar a seguir. Agora está lá. É, eu já às vezes, pá, depois de assim, está no espaço. Eles entram no último, que seja mais importante. Pelo menos no princípio, entram em câmara lá, eu sei. E eles já triaram, eles estão com os mais fraquinhos agora. O número 7 está sentado. Ah, está a poder, em vez de mandar um botão assim de solda, liga-se o ar-condicionado. Sim. Eu já fui ali ao nosso arreló de Mão Cafazém. Já vi que existe. Para vir despesa, não é? Que nem precisas fazer despesa. Pá. 14, não é? Salvador já tocou na bola. Thank you.
sozinhos, isso aqui é um restaurante. Vamos comer no primeiro. Os pequenos ainda vêm a correr com a bola. Os miúdos mais fortes. Agora já entrou o Soia também. Né? Já está lá. Olha, a única vez que eu tive cá foi quando o Lobo hoje, o João, o Francisco foram campeões aqui. Daí para cá, 19. Bom copo. Eles entraram outra vez. Sim, o aquecimento. Está certo? Sempre coado. Hã? Sim. Assim já vai ser. Vai ser coado. Muito bom. Acho que sim. Ganharam os 6 gols. Ganharam mais, mas ganharam. Ganharam 6 gols.